Tripping Through Time. Bubu, o que é Tripping Through Time? É um pouco difícil de traduzir, mas imagine que você está chapando pelo tempo. Memes que já eram memes antes mesmo de memes existirem. Olá, tudo bem? Eu sou o Luba. Sejam bem-vindos a mais uma Quartas Reddit, onde navegamos pelos meus subreddits favoritos. E mais uma vez, vamos navegar pelas profundezas de Tripping Through Time, onde pessoas fazem memes com coisas muito antigas, basicamente. Eu não sei como explicar esse subreddit. Sinceramente, eu já tentei outra vez, eu não consegui. Mas aquela pessoa no grupo que lê tudo, mas nunca fala nada. Entendeu? Haha, muito boa, Luba. Sim, esse é o tipo de coisa que eu dou risada. Sem mais delongas, vamos lá. Quando você e seu amigo discutem, então o Google confirma seu intelecto dominante. Deixa eu pesquisar no Google aqui. Eu entrei numa discussão esses dias com o Leonardo, inclusive, porque ele falou, não, a grávida de Tabaté era quadrigêmeos. E eu falei, não, eu acho que era cinco, por isso que ficou tão absurdo, assim, o caso todo. Eu acho que era cinco, era gêmeos de cinco, não de quatro. Ele falou, eu vou olhar o Google, assim, pois pode olhar. No fim, ele segurando essa minha cabeça. Não, é que vocês estão... Piada pronta. Quando você já chegou em casa... Enfim, era quadrigêmeos mesmo, só pra deixar claro. Quando você já chegou em casa faz horas, olha no topo da tela do celular e vê o ícone de 4G ao invés do Wi-Fi. Sabe por quê? Sabe por quê que isso acontece? Porque iPhone, e quando você baixa a barrinha lá e você desativa o Wi-Fi, ela fica ativando de novo, certo? E aí ela fica ativando de vez em quando você tá passando por um lugar que você tem o Wi-Fi do negócio. E aí, putz, eu tô ali vendo o negócio e não resolveu. Eu tô aqui jogando Pokémon GO e desconectou porque ele pegou uma Wi-Fi aleatória. Mas eu queria usar o meu 4G. Aí você tem que desativar. Quando alguém começa uma discussão comigo sobre um assunto que eu sei bastante, geralmente eu deixo a pessoa falar bastante. Falo bastante. E aí eu começo a frase com interessantemente. Cara, como é que eu tenho amigos? Eu sou insuportável. Ouve barulho, pausa a música, silêncio total. Toca a música, ouve barulho de novo. Esses dias eu tava ouvindo sirenes e eu cismei, que era aqui na rua, e aí eu pausei a música, mas não, tinha sirenes na música. Como assim? Mãe, de onde vêm os bebês? É, Maria. De onde vêm os bebês? José não está muito feliz. José está um pouco incrédulo. Eu acabei de ver um filme muito bom. Alguém que leu o livro. Como é que eu tenho amigos? Luba, assisti os filmes do Hobbit. Cara, eu adorei, são muito bons. Você está errado. Tem muita coisa boa. Mas o livro é melhor. Como é que eu tenho amigos? Sério, eu gostaria que você pintasse um gato. Um o quê? Um gato? Você sabe o que é, certo? Ah, sim, claro. Cara, o que é esse último? Ai, meu Deus. Peraí, eu vou usar de perfil. Ok, pronto. Esse aqui tá extremamente sofisticado, né? Segurando o rato. E o que que é essa pata, cara? O que que é esse bíceps desse gato? O que que ele tá tomando? Compartilha com nós aí o shake. Temos esse gato alienígena. E esse que eu também não sei. Eu não sei porque que a carinha dele tá tão assim, sabe? E ele é vesguinho também. Fofo. Achei fofo. Quando você está há 30 minutos em uma discussão e percebe que você pode estar errado. Já aconteceu com vocês de vocês começarem o argumento de vocês, só que assim, tipo, elaborar ele demais, sabe? Você começa dando exemplos e tal. E aí, na metade do caminho, você percebe que você já até esqueceu o seu argumento inicial. E aí você fica falando, esperando que ninguém perceba. E aí termina dizendo algo tipo, não, mas é isso basicamente. Mas enfim, é isso aí. Nenhum celular à vista. As pessoas apenas viviam um momento. Um momento. Ai, ai. Os jovens de hoje só querem saber de celular. Porque na minha época... jovens não podiam fazer nada. E hoje eles estão aí fazendo coisas. Deus criando os cachorros. Deus, você será o melhor amigo do homem. Cachorro. Bem sexista isso. Deus, não homem nos... foda-se, você não vai poder falar. Três pontinhos. Deus, chocolate vai te matar. Uma das coisas que me faz questionar a existência de Deus é que se ele realmente é um ser tão benevolente, tão bom, como que ele fez chocolate, que é delicioso, machucar doguinhos? Desculpa, não entra na minha cabeça. A partir de hoje eu sou agnóstico. Sistema Financeiro Mundial. Excel. Cirúrgico esse meme. Quando sua mãe te chama pra ir jantar, mas novamente ela te faz de bobo e comida ainda não estava pronta para ser consumida, como você pode ser tão inocente? Tá na mesa! Mentira! Minha mãe, graças. O garçom japonês...
Esse meme é muito americano. Tipo, eu não sei nem como fazer ele relacionável com o Brasil. É o equivalente a gente falando portunhol, eu acho, sabe? Fingindo que a gente sabe falar alguma coisa, só que a gente não fala. Esse meme é muito bom. Que ódio. Quando você está no seu oitavo... Puta, que loucura! E eles ainda estão contando a história. Leia o momento. Tem histórias que eu não me importo, tipo seus sonhos. Compre agora o moletom. Ninguém se importa com seus sonhos. loja.lubatv.com.br. iFood. Eu tentando criar forças para fazer o jantar. Cara, sabe o que me fez pedir menos no iFood? Eu somar quanto que eu gastei no mês com iFood. É porque cartão de crédito, às vezes a gente fica... mas é só mais uma comidinha. Puta que pariu, viu? Por que vocês estão idolatrando a cruz? Que parte da minha história faz vocês acharem que eu gosto de cruz? Ah, eu, um intelectual julgando pessoas por cometerem o mesmo erro que eu acabei de aprender. Eu, um intelectual julgando pessoas por cometerem o mesmo erro que eu acabei de aprender a parar de cometer. É difícil falar essa frase. Um argumento bem estruturado para derrotar um estranho na internet. Um erro de digitação. Foda. Automaticamente tudo que você disse foi anulado. Infelizmente é assim que a vida funciona. Quando você está na metade de um jogo de banco imobiliário e alguém insiste em ler as... Essa imagem é muito boa. Toda vez que eu jogo Uno. Porque tem as minhas regras e tem as regras do Uno. Se você quer jogar Uno na minha casa, é nas minhas regras. Jogou o 7, tem que bater na mesa. O último a bater na mesa, compra duas cartas. Jogou o 0 na mesa, ninguém pode falar nada até a próxima carta ser jogada. Se não, compra duas também. E por aí vai. Quando a Netflix para pra perguntar se você ainda está assistindo e você se vê refletido na tela. Uns mamilos assim soltos. É, eu censuro os mamilos porque eu não sei o que pode acontecer aqui. O YouTube às vezes não gosta das coisas que eu faço. O que aconteceu com a... perna dela? Ah, não, tá aqui, ó. Tá aqui a perna dela. Mas o que que é isso aqui? Isso aqui é um narguile? Quando alguém que você acabou de conhecer começa a compartilhar problemas pessoais... Ei, eu me senti pessoalmente atacado. Eu faço isso. Basta um pingo. Um pingo de intimidade, que já era. Quando você é a última pessoa na festa e o casal está só esperando você ir embora. É foda ser vela. Eu não sei porque eu não sou. 2020 é uma merda. Eu queria ter vivido no passado. O passado. Puta que pariu. Alguém realmente fez essa pintura? Por quê? Por quê? Não, eu entendi o porquê, mas tipo assim, por quê? Autorretrato de Picasso nas ideias de 18. Ok. 25. Aham. 90. Sou obrigado a dizer, Picasso não envelheceu bem. Eu concordo. Mas qual o Picasso que envelhece bem, não é mesmo? Cara, eu não vou fazer a piada. Eu não vou. Eu não vou. Tem três aqui na minha cabeça que são... Que eu prefiro ficar quieto. Sério. Quando você está indo pegar a pizza e não quer que o gato escape. O leão tá mordendo. É um leão? Bro. Essa é a escultura mais Jojo que eu já vi. Olha o braço desse cara. Puta que pariu, hein? Quando a praga atual não é sua culpa. Yes! Yes! Minha playlist quando eu deixo no modo aleatório. Eu, criança, pedindo por um cachorro. Minha mãe dizendo não. Minha mãe me pedindo por um neto. Eu dizendo... Não. Lembra, mãe? Lembra? Sendo preparado para um sacrifício de virgem. Uhum. Eu. Você está cometendo um erro. Eu transo direto. Xamã, para o ritual. Nomeie quem recebeu sua semente. Eu, sua mãe. Que ódio, velho. Eu, às 3 da manhã, lendo todos os 398 comentários de dois estranhos discutindo. Puta que pariu, achei que eu era a única pessoa que fazia isso. Nossa, cara. Às vezes eu fico vendo horas e horas de vídeo, de treta de duas pessoas que eu nunca nem ouvi falar. Ah, porque eu me entretenho? Vou fazer o quê? Vou mentir? Vou mentir? Não. Quando você descobre o nome da música usando apenas duas palavras. Caralho. Parabéns, viu? Nunca consegui tal proeza. Quando você acorda de um sonho profundo e cheio de significados e decide pintá-lo. Caralho, o que que tá acontecendo? Só um sonho realmente explica isso daqui. What the fuck? A trilha sonora quando o personagem principal chega em um país levemente exótico. Bro, cirúrgico. Quando seu nariz está entupido e você fica apenas sentado pensando em
quando ele não estava entupido e como você podia respirar livremente. Meu Deus do céu, que meme comprido. Jesus amado. É só deitar assim, ó. Deita assim, se esse daqui tá entupido, aí a entupição vai passar pra cá. Ou você deita assim, a entupição vai descer pra cá. Todo mundo sabe disso. Quando você fica afim de alguém, na balada, e começa a dar algumas dicas. Ah, é porque tá censurado já. Ok. Uhum. Eu lembrei de uma história de uma amiga minha que tava afim de um cara na balada. E ela me apresentou pra ele. Ah, esse aqui é o fulano. Ela falou fulano. Fulano. Aí eu assim, fulano? Sim, eu não perguntei o nome dele ainda, mas a gente já se beijou. Assim, ah, ok. E aí eu tava meio embriagado também, eu comecei a ver os dentes dele. Tipo, sabe quando tu vê um cavalo? Pra ver se os dentes são bons. Eu fiz isso com a pessoa ficando com a minha amiga. Enfim, eu com 6 anos bebendo suco em um copo chique. Às vezes eu queria saber o contexto de cada pintura dessa, cara. É muito bom. Sem tatuagens, ok? Meu corpo é um templo. Os templos. Explique-se, hein? Quando o DJ toca Thriller no casamento. Ou Macarena. Macarena também. Macarena. Todo mundo para pra dançar Macarena. É impossível não dançar Macarena. Quando você vai em uma festa chique e decide roubar a TV Full HD 50 polegadas deles. Nossa senhora, eu acho que a gente já viu esse. Ninguém vai notar. Ai, muito bom. Thumbnail dos youtubers. Sim, sim. Inclusive, Theo, vamos preparar pra thumbnail agora. Pera aí. Deixa eu tirar o óculos pra aparecer melhor a expressão aqui. Arrumar a barba, vamos lá. Perfeito. Não esquece de se inscrever. E dá o joinha. Muito obrigado por assistir mais um Quartas Reddit. Que dia é hoje? Valeu. Chega.